Ok. Muito fogo de artifício por tudo que é lado. Podia ter ido lá em cima ao terraço, mas era só mais um andar acima. Pássaros aqui no ar, a fugir do fogo de artifício. Ok. Tomar uma bela de uma banhoca, que bem estou a precisar, estive a trabalhar toda a tarde. E assim começa o novo ano. E os meus vizinhos eram eles que estavam aqui a fazer este barulho. Se bem que aqui também havia aqui festa no prédio, ou pelo menos há bocado estava a música. Até já. Aí agora está a começar ali um novo. Ali para os lados de onde? Aradas? Não. Aradas é mais para ali. Ou é São Bernardo? Nem sei. Não, ali é para os lados mesmo da universidade. Santiago, será? No idea. Começaram tarde, mas estão em força. E ali também. Está ali alguém fora? Ainda dá para ver. Ok. E pronto, já estão todos a desvanecer. Oh, mas estiveram bem enquanto estiveram. Até já. Feliz ano novo.